You out of my mind. It's like I feel it for the first time. Been thinking about you all night. I've been searching for this all my life. You're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. But your dark hair with those eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Like it was the first time. Do you remember? Can I take you there? To when we felt like this was forever. Can I take you there? For this all my life, you're just my type. I've been looking for a boy who can treat me right. But your dark hair with those eyes so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there? Back to when we felt like this was forever. Can I take you there? E aí, meus amores, tudo bem com vocês, gente? Bem-vindas a mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje, gente, é cozinhando comigo um almocinho bem gostoso, bem saudável. Agora estou fazendo uma alimentação saudável, estou passando com uma nutricionista. Ela me passou uma dieta para eu poder fazer... começar a comer de verdade, alimentação saudável. Eu vou mostrar pra vocês o que a gente vai preparar aqui hoje, tá bom? Não esqueça de deixar o like, se inscrever no canal, comentar aqui abaixo, compartilhar com as amigas. Ah, gente, se vocês querem que eu grave aquele vídeo de uma semana de alimentação comigo, deixa aqui nos comentários que eu faço, tá bom? Então, bora pro vídeo. Bom, gente, aqui na panela de pressão eu coloquei mandioca pra poder cozinhar. E aí eu vou fritar algumas pro meu marido e outras é só cozida pra mim mesmo, tá bom? Aqui eu piquei cebolinha, como vocês viram no início do vídeo. Fiz uma saladinha também de cenoura crua. Aqui, gente, eu cortei nessas rodelas assim, ó. Essas abobrinhas pra mim poder assar. Vou mostrar pra vocês como é que eu vou fazer, tá bom? E ele também, aqui, ó, tem uma couve que eu vou refogar também. Essas duas folhas de couve. Picar e refogar. E aí já tem arroz e feijão pronto. E aí é pro meu marido, porque hoje eu tô intercalando. Um dia eu como arroz, outro dia eu não como. Um dia eu como arroz branco, outro dia eu como arroz integral. Enfim. Então, E também, gente, aqui, ó. E também temperei também o bife aqui, isso aqui é chão de dentro, tá bom? Temperei com temperinho caseiro e pimenta do reino, tá bom? Aí a gente vai fritar e colocar junto com as cebolas, fazer um bife acebolado, tá bom? Então, bora começar a preparar essas coisinhas. Bom, gente, eu vou colocar aqui dentro dessa forma as abobrinhas. Eu nunca comi assim, tá, gente? Eu vi
uma receitinha dele e vou tentar replicar por aqui. Vou colocar um pouquinho de azeite. Aqui tem alho frito, aí eu vou colocar também para dar aquele gostinho bem gostoso, sabe? E pimenta do reino. Para finalizar, sal. E coloco no forno por aproximadamente 15 a 20 minutos, tá? A 180 graus. Meninas, o almocinho pronto. Aqui temos feijão, que é de ontem, né? O arroz, o bifinho com cebolinha, com cebola, né? Couve refogada, saladinha de cenoura. Aí aqui tem as mandiocas pro meu marido, fritas, né? E o meu prato já tá meio montado aqui já. Só finalizar aí. Coloquei duas mandiocas cozidas. Aqui foi as abobrinhas assadas. Meu marido não gosta de abobrinha, então coloquei só pra mim. E agora eu vou completar meu prato e vocês vão ver como é que vai ficar. Tcharam! E esse foi o meu prato, gente. Olha como é que ficou bonito. Um pouquinho de feijão, carne, cenoura, couve, abobrinha assada e mandioca. Eu peguei uma também frita, porque eu amo frito, então é tudo equilíbrio, né, gente? E é isso. Ah, mais uma novidade, compramos uma televisão um pouquinho maior, gente. Aquela televisão que a gente tinha era da minha sogra, ela tinha emprestado nós quando a gente casamos. E aí a gente comprou essa televisão aí, graças a Deus, é mais uma conquista nossa.